Ailone, Sérgio. Meus amigos da web, um grande abraço. Mais um vídeo aqui do canal Ailone Sérgio, o canal de entretenimento do YouTube e da internet. Hoje aqui vamos continuar falando sobre barulho na roda dianteira da moto. A minha moto é uma Titan CG 125, mas pode ser qualquer moto. Mas antes, porém, se você não é inscrito aqui no meu canal do YouTube, se inscreva e clique no sininho para poder receber uma notificação assim que eu gravar um novo vídeo. Aqui nós temos vídeos toda segunda, quarta e sexta-feira, a partir das 18 horas e 30 minutos tem um vídeo novo. Aqui eu tenho vídeos sobre mecânica de moto, sobre a mecânica da moto Titan CG 125. Aqui eu tenho um vídeo sobre mecânica de carros, web rádios e outros assuntos relevantes. Bom, eu gravei um vídeo esses dias para trás falando de um barulho na roda dianteira da moto da Titan CG 125. Eu falava do barulho. Naquele vídeo eu mostro que eu troquei os rolamentos aí da roda dianteira. Eu vou deixar esse vídeo na tela final. Na tela final desse vídeo vai ter esse vídeo para você conferir. Eu troquei os rolamentos da roda dianteira da moto, mas não deu certo, não adiantou nada. E o defeito está na cara. O defeito está na cara. Então eu tirei a roda dianteira, fiz uma revisão, troquei os rolamentos da roda dianteira e continuou o barulho na roda dianteira. Então nesse curto vídeo de hoje eu vou te falar o que pode ser. Eu vou falar o que era o barulho da roda dianteira da minha moto. Então, o que aconteceu então aqui? O que aconteceu foi o seguinte: o pneu da roda dianteira da moto, ele soltou a borracha. O pneu aí da roda dianteira, ele soltou a borracha e deu problema aí no pneu da roda dianteira. Então, estava fazendo barulho. Eu estava andando na moto, não estava descobrindo o problema que deu, mas então eu observei que o outro pneu começou a soltar borracha. Ele começou a soltar borracha do lado, que era o pneu que foi trocado. Então quando eu vi que o pneu estava soltando borracha, ele soltou a borracha e começou a fazer um barulho danado na roda dianteira. Portanto, se você tem uma moto, pode ser Honda, pode ser YBR, se ela deu barulho na roda dianteira, observe o pneu. Veja se o pneu não está soltando a borracha. Pode ser simplesmente porque o pneu está soltando a borracha. Você vai ter que observar bem aí, ver se ele não está soltando a borracha. Você pode olhar também a folga da roda dianteira. No caso, você coloca a moto no cavalete central, se ela tiver cavalete central, essa moto aqui, ela tem um cavalete central. Se tiver o cavalete central, você coloca no cavalete central. Se não tiver cavalete central, aí você vai ter que dar um jeito de colocar um macaco, um calço, e levantar a moto e observar se tem folga na roda dianteira. Para observar é só pegar aqui nos raios da roda dianteira e mexer. A minha não, ela está pegando um pouco no chão, mas quando você for fazer esse processo, basta levantar aí a roda dianteira. Se ela tiver um pouco de folga, troque os rolamentos da roda dianteira. Se o rolamento estiver estragado com muita folga, faz barulho também. Mas eu vou repetir nesse vídeo. O barulho é ocasionado mais se o pneu der problema. Se o pneu soltar borracha, se o pneu começar a soltar borracha, então o problema vai ser no pneu. Se ele começou a soltar borracha no pneu, então vai dar problema no pneu. Essas fibras de freio, aqui, essas lonas de freio aqui, elas fazem barulho também aqui, ó. Essas lonas de freio aqui, elas costumam soltar lá dentro
e fazer barulho também. Aqui as fibras. Eu tô com a roda agora montada, mas ela tem as fibras também que costuma soltar e fazer barulho. Faz barulho também. Mas então, resumindo aqui para poder finalizar, o barulho da roda era o pneu da roda. O pneu soltou a borracha e esse era o barulho. Mandei trocar o pneu, acabou o barulho da roda dianteira. E é o seguinte, se você gostou, deixa o seu like positivo, comente, compartilhe, espalhe esse vídeo aí pelas redes sociais e se inscreva aqui no meu canal do YouTube.